Fala, pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini e no Dollar. Vamos falar um pouco aqui da como que foi a sexta-feira aí para a galera acompanhar legal aí, entender como a gente opera e faz as operações durante o dia aí no EAD, né? Isso aqui é feito para o nosso EAD, sempre para a galera fazer uma, um estudo e fazer uma projeção dos movimentos. É recomendado que todas as pessoas que operam o gráfico ou o mercado se preparem é, no dia anterior ou no dia de manhã, antes de começar o mercado, para se inteirar e entender um pouco mais o que, onde pode e o que pode fazer no mercado. Tá? Lembrando que sempre a gente faz as projeções, mas se o mercado modificar ou se modificar alguma situação macroeconômica aí, é, vai alterar alguma coisa mas as métricas e a matemática da coisa nunca muda tá então aqui no na sexta-feira o que a gente teve aqui na sexta-feira mercado abriu abriu testando acima tocou lá num ponto de resistência Nossa já tivemos uma venda legal tá venda legal buscando um suporte aqui a gente tem um suporte tá bem legal bem definido que acabou trabalhando bem nessa nessa região durante o dia tocou esse suporte aqui alvo rompeu linhas de tendência tá rompeu linha de tendência rompeu o gatilho passou no gatilho rompimento foi bem rápido esse trade tá esse trade que foi bem rápido muito rápido mesmo após isso aqui mais uma venda mais uma venda bem definida também entramos aqui é parcial tá fizemos o parcial e após esse parcial aqui ó é, proteger e deixar o preço rolar, né? Proteger e deixar o preço rolar aí, tá? Alvo, legal, tá? Alvo aqui, ó, a galera já sai aqui no fundo, tá? E acaba sexta-feira e o resto aqui na, no final do, do dia aí. É, aí vai quem quer, né? Fazer o, o trade à tarde, né? A gente nem. Praticamente só vai acompanhando ali e tal, pra galera não, não, se, não se arrebentar. É, teve uma. Aqui, ó, nesse ponto aqui, ó. O preço deu uma... No rompimento aqui, ele, ele, ele seguiu o movimento aqui, né? E rompeu a linha de tendência novamente, mercado consolidado. Ele voltou a, a buscar alto e voltou a buscar rápido. Só que aqui a gente já não estava mais operando, tá? que a gente só comentou o pessoal, mas não estava não mais operando aí, tá bom? É... É bom analisar na sexta-feira isso aí. Ah, tem oportunidade? Tem, mas aguarde, se você não sabe ainda ler o mercado, entender onde buscar referências, não adianta ficar operando. Operando para perder dinheiro não adianta. Principalmente porque pode estragar a sua semana. tá? Não é para deixar ninguém com viés, mas é. O mercado fica mais lento, ó. aparentemente mais lento, e pode te complicar. Tá lógico que após. É, você vê referências claras, você sabe que você vai ter um stop definido, um, tudo definido, aí beleza. Agora, a, a pessoa que tem problema em aceitar stops, é, entender que o mercado ainda não deu um padrão claro para você entrar numa operação, essas pessoas que estão começando no mercado e fazendo é, repetidas vezes é, besteira por falta de, de conhecimento, de conceito, de, de definir um tipo de estudo para estar tá seguindo. Aí é, não é recomendável você fazer trade de qualquer jeito não, principalmente na sexta-feira à tarde, tá? Então, foi isso aí. Ah, aí que no dólar, o que, que a gente tem aqui para frente no dólar? A gente tem o seguinte aqui, ó. O mercado está nessa consolidação, tá? Certo? E ele pode fazer o seguinte, testar mais uma vez aqui, ó. Testar mais uma vez esses pontos aqui, ó. Testa mais uma vez esse ponto, tá? E... Volta a buscar a máxima Rompendo a máxima aqui Se ele abrir rompendo a máxima Ele testando, não ultrapassando esse ponto Ou só testando até esse ponto aqui Não rompendo esse ponto abaixo Ele volta a buscar essa alta Certo? A gente vai nessa, nessa, nessa pegada aqui Testa aqui Busca a alta aqui, né? Acumula essa alta Ou ele volta a testar aqui Tá? E volta a buscar a alta Após ele... Se ele romper se ele romper aqui, é, lógico, você pode estar seguindo o preço de acordo com o que você projetar. Se você quer um alvo longo e quer pegar no ponto, às vezes você pega aqui com stop barato após um gatilho e segue até o alvo. Se você quiser fazer um scalp contra tendência, contra tendência não que ele está consolidado, mas quer fazer um scalp é, curto, você vai fazendo e vai protegendo a sua operação. É, é possível, né? Isso aí. É, iniciante fica me perguntando umas coisas bem básicas, assim, porque assim a gente tanto pega um movimento curto quanto um movimento inteiro, vai depender de, da situação do mercado. Tá? Em mercado de consolidação, a gente vai fazendo os escalvos, vai protegendo, vai pegando o que dá. tá Então é assim, e, e detalhe: rompeu essa linha aqui, é, ele pode acumular aqui e continuar uma baixa. Se ele romper, só ficar nessa região aqui ou até aqui. Voltou acima desse ponto é compra sempre, tá, pessoal? Muita atenção a isso aí. Vamos dar uma olhada agora no, no mini Ó, pra galera que pergunta aí como que faz pra entrar no EAD, ó, www.shake3.com.br, tá? É só clicar aqui, é a DB3, ele é mensal, tá? E a gente disponibiliza 100 vídeos para você estudar para auxiliar. O importante é o dia a dia ali com a gente, tá? Mas os 100 vídeos com estratégia, com planejamento, com tudo mais é um... É um a mais ali que a gente dá para vocês estarem se preparando cada vez mais. Para a gente não ter que ficar parando aula ao vivo e estar tá explicando coisas básicas. A gente deixa tudo gravado aí para sempre auxiliar. Porque a gente sabe que a galera que se empenha, que estuda, tá, tá indo para cima mesmo e está ganhando grana. Tá? Com esses vídeos auxiliares e, e se, se ajudando. né Você tem que se ajudar também. Porque é muita, muita coisa... É, não adianta falar que é só fazer isso, aquilo, o mercado é um pouco mais complexo que isso aí, tá? mas o negócio tem que entender, tem que entrar na cabeça, então a gente deixa tudo disponível para vocês, tá? quiser entrar, só entrar aí no site aí e ir pro, pro EAD todos os dias, mercado aí rolando com a gente aí, tá? vamos dar uma olhada aqui no, no índice, no índice aqui é a seguinte questão aqui ó, rompendo linha de tendência aqui, rompendo esse ponto aqui ó, venda, tá? rompeu esse ponto aqui a gente busca uma venda até mais ou menos essa região Se ele continuar rompendo fundos, vamos com ele, tá? Se não, ele testa esse ponto, voltou a partir desse ponto aqui, ó A gente está comprando, ele pode voltar aqui novamente Ou testou aqui, rompeu esse ponto aqui A gente vem buscar acima aqui essa, Mais ou menos essa situação é, Formando aqui, quem gosta de figuras, aqui, ó Formando aqui um, um fundo duplo, né? Praticamente um fundo duplo no rompimento ele busca mais ou menos do pullback na, na linha de tendência, tá? Outra situação aqui, ele testar aqui nesse ponto, testa nesses pontos e retorna aqui, ó, já e começa a retornar com um movimento de, meio que de fraqueza aqui, tá? Mas é, é bem provável que ele pode vir buscar esses, essa região aqui, ó. É bem provável que ele pode vir buscar essa região, ok? Então aqui ou esse ponto de gatilho aqui, né? Bem provável que ele pode vir buscar essa região e às vezes continuar abaixo. Vamos aguardar aqui porque ele está em cima da, de uma de um ponto de ele está em cima de um ponto aqui de, de, de disputa aqui né de consolidação muito forte tá rompendo retorna alta passou para baixo aqui ele pode começar a dar aquela guinada forte de baixa que a galera está esperando aí tá o pessoal está esperando aí uma guinada forte de baixa passando isso aqui ele pode começar a buscar uma, uma tendência de baixa legal, tá? Então, assim, a gente vai acompanhando o preço, tá, pessoal? Enquanto ele não sair dessa consolidação, vamos dessa forma aí, tá bom? E anota os pontos, atenção para esses pontos, é, usem stop, né, quem não costuma usar stop, treine isso no simulador e no replay, que é interessante você ter um planejamento sobre os seus trades, tá? Se não, entra lá no EAD, assiste os vídeos lá, segue a gente aí, Muita gente fechando bem positivo esse mês. É interessante isso, que as pessoas entram e param de perder dinheiro. E aí é isso que é o negócio: frear primeiro a perda e depois a gente começa a ganhar grana. E daí no segundo, terceiro, quarto mês, a pessoa já começa a fazer dinheiro e começa a ver o, o trade como uma coisa mais legal, assim, mais interessante. Porque quando você não sabe nada, cara, você vai aplicar, isso aqui é horrível, tá? é horrível, você vai perder dinheiro, você vai ficar com aquele sentimentinho de manada, aquela desânimo, ai, ah, vou desistir. Não desiste, você já desiste sempre de tudo, então desiste logo. Mas não fica esse negócio sem estudar, querer falar que você vai desistir, isso aí é feio, cara. Isso é coisa de gente que não consegue nada na vida. Isso aí é, não combina com o Shake Trades, beleza? Pessoal, vocês que estão firme aí no estudo, tamo junto. Sucesso para vocês. Uma excelente semana e até a próxima. Aí. Valeu, um abraço.